Buenas, gente. Hoje nós vamos no tijolinho de novo. Aí, ó, estamos tocando fogo de chão, fazendo aí no tijolinho. E vou no disco. Só que hoje eu vou de quê? Vou de panceta. Olha aí, ó, no discão. Direto na fogueira, mas que tal? E aí vou largar ali aquela minha banha bagual. Já tá no final a minha banha de porquinho ali, ó. Já no final o bichinho. Aí eu vou dar aquela selada no discão aqui, pra fazer essa panceta aí no disco aí. Aí. E que vento ali que anda pro sul aqui, tia. Parece que agora dezembro virou tudo finados. Um vento aqui que é a mesma coisa que acontece no feriado de finados, hein. Olha aí, ó. Largar bem aqui. Aí. E aqui o que eu vou fazer, andiada, as pancetinhas, ó. O Chiruzinho tá mostrando aí pra vocês. Eu peguei 5 pancetinhas e vou usar o meu tempero aqui, ó. Tempero pra porco, chiru abagualado, mas que tal? E nós vamos largar o tempero aí, vem com alecrim, especiarias, variedade de temperos aí, ó. De tudo junto aqui, ó. E nós vamos largar ele. Esse aqui eu não deixei de um dia pro outro, tô temperando só agora aqui, viu, indiado. Aqui é uma costelinha, ó, a ponta da costela também veio junto ali no vale, na pancetinha, né? Nós vamos só de... Olha aí, ó. Ó. Esse aqui é sem pele, tá, indiado? Se quiser fazer com pele também pode, olha aí, ó. O Chiruzinho vai dar um... Olha aí, ó. Olha aí, ó. Panceta no disco de arado, direto no chão, hein, ó. Sem muito floreio. Olha aí. E agora nós vamos controlando aqui, eu vou virar, vou trabalhar. Nós vamos deixando. E aí vamos virando até dar uma desmanchada, até ela assar aparelho. E já é uma dica bagual, se não tem... Ó o chiru, quero largar um alho também, ó, cebola, pimentão. Mas tá aqui o tempero completo, o chiru já vem com o alecrim, tudo prontito ali. E nós vamos selando ela agora e trabalhando com ela na caloria até ela afrouxar os ossinhos e ficar aquele espetáculo. Tá bueno? Já voltemos aí. Batizar milonga, Pampiana por sobrenome, que céu adentro se some e campo afora se alonga. Cadência que se prolonga, sem data de nascimento, nas catedrais do relento. Pajé, feiticeiro monge, meu som foi parido longe, nos alambrados do vento. Me escutai, ó São Martim, Osório, Bento e Rivera, mas a pampiana bandeira que as tenho dentro de mim. Ânsia Meríndia, claríndio hemisfério que berra ao som da nuvem de guerra, acordeone burreguei. Nasci, minuane campeiro, num bordonete de terra. De tanto andar em patriadas, das três gestas campesinas, trago manojos de crinas e entreveiro de potriada. E nas cordas afinadas da guitarra chimarrona, enredei muita ciadona com promessas de namoro, trançando cadres de couro com prima, quarta e bordona. De cada estrela que apago, guardo o último lampejo neste galdeirão de andejo, de cruzar de pago em pago. E assim nesse trago a trago, de trajadas e repontes,
eu sempre retorno às fontes. Buenas, indiada, ó, só tô fritando, selando, o bichinho já tá pronto, tá? Se quiser largar um alho, algum tempero. E aqui eu vou de jamel, ó. Eu vou dar uma, olha só, ó. Aí, ó. Olha aquela flambada, olha aí, ó. Não tem os índios velhos chique aí nos restaurantes. O chiru abaguala na jamel aqui, ó. Não tem floreio, olha aí, ó. Olha aí, ó. Esse que tal? Hã? Olha aí, indiado, ó. De fundamento. Aí o bichinho. Mas não tem floreio com chiru. Vai na canha. Olha aí, ó. Olha aí. Que espetáculo. Ó, vamos tirar aqui, ó. Aí. Aí, já, ó. Deixar o chiruzinho aí, ó. Dá um. Olha só. Olha aí, ó. Mas o chiruzinho só no. Olha aí, ó. Olha aí, já. Que bagual. Aí tem mais magrinha também, se quiser tirar uma mais magrinha. Tiremos aqui, ó. Olha aí, ó. Mais gordinha, mais magrinha. E tu pega a teu gosto aí, né? Olha aí, ó. Olha aí. Que bagualice, hein? E vamos provar aqui, ó. Vou largar até uma pimenta aqui pra provar com vocês. Olha aí, ó. Aquela com alho. A búfalo da Gonzalo. Olha aí, ó. E vamos terminar assim, ó. Olha aí. Ó. Jada, espero que tenham gostado. Patrão Maior abençoe. Tá aí, ó, a moda campeira. Tchau, tchau. Abraço. Buenas, indiada. Chiru abagualado. Tá aí o videozinho. E puxei uma extensão aqui para agradecer a vocês, desejar um feliz ano novo, com muita saúde, principalmente muita saúde, muita paz, que seja um ano de prosperidade, que a gente, né, passe por todas essas situações, que tudo se resolva o mais breve possível. O Chiru quer deixar aqui aquele abraço, quebra-costela, como o Chiru sempre fala, chinchado de volta e meia, desejando todo amor, paz, carinho, saúde, prosperidade, din-din na guaiaca, que a gente tem que pelear. Agradecer a todos vocês pela parceria, pelos joinhas, por acreditar nesse índio velho aqui, que está sempre aqui na telinha com vocês, aqui através da plataforma do YouTube. Agradecer aos meus parceiros, todos que a gente teve aí durante o ano, Eco Posada, Vale do Ribeira, Marsala Alimentos, que me ajudou no evento, a Ajustar Clínica de Quiropraxia, está sempre junto com o Chiru também, a Jamel, coisinha da Jamel, obrigado Jamel, a Gonzalo, sempre com aqueles temperos de fundamento, né, tia? Agradecer que vem aí muitas outras e que a gente evolua e agregue muito mais nesse ano que tá vindo aí. O Chiru quer agradecer de coração e desejar tudo, energia boa entrando agora na tua casa, que o Patrão Maior ilumine e abençoe a todos aí grandiosamente. Obrigado pelo carinho, pela parceria, pela paciência nos vídeos, que o Patrão Maior abençoe vocês grandiosamente. Obrigado, tá, indiada? Obrigado, parceiros, obrigado aos patrocinadores, colaboradores, apoiadores, todos aí que fazem com que o Chiru desenvolva o trabalho, os contratantes, aqueles que pediram para fazer um churrasco, né? No geral, aqui fica aquele quebra-costela chinchado de volta e meia, tamanho do Rio Grande, para todos vocês. Tá bueno? É isso aí. Bom ano novo, muita saúde, tá bueno? Beijo no coração. Tchau, tchau, indiada.